aqui, a Sara. Vamos lá, percurso 4 km. Vai 2 e volta 2. Quem fizer os 4 km vai concorrer à premiação dos troféus. 5 primeiros gerais, masculino e feminino. E 5 primeiros lugares, masculino e feminino. Os alunos, quem são alunos? Vai concorrer, vai ter esses troféus. 2, 1, partiu, fudeu, já. Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you to the day I die. O cachorro, tira o cachorro. Eles têm que ir. Olha, na minha idade eu acho que só tem ele mesmo. Então eu chego. Pode tirar? Aí, agora tá tendo passando aqui, ó. Olha aí. Ainda tá filmando. Pode tirar. Geral feminino na cidade de Acopiara, Palominha. Parabéns, garota. Obrigado por ter vindo participar do nosso evento. Vai, Piara, ganhou. Tirei todo mundo. Acopiara e Iapuã. Fez no canto e não comeu lá. Vai, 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 vai. Volta todo mundo. Peraí. Sorriso, sai daí, vereador. Agora vem pra cá, bebê, deixa só as apertas. Troféu pra cima agora, vai! Troféu pra cima, tudo mimosa. Aí. Primeiro lugar, primeiro lugar. Robson do Codiá. Mais um do projeto Saúde Codiá. Tem algum link do projeto de saúde hoje, Jesus Cristo? Ei, tira a foto aí, tira a foto. Vai, tira a foto. Nome da Pampieiro! Vereador, fica aqui, pode ficar aqui, vereador. Ali, tira a Pampieiro! Parabéns, meu garoto. Nossa, de a pé. Vem o troféu, não ia levar o carro. Terceiro, quarto colocado. Vem na cidade dos pistoleiros. Jaguaretã. Vem, Jorginho. Vamos com calma. Vamos com aí. Rapaz, foi bagaceiro os dois aí, ó. Monstro. Monstro. Quem quiser fazer uma encomenda lá, Jaguariba, lá, baratinho lá. Vale a pena, os caras não erram. Não erra. Ah, vem outro, lá vem outro, daquele jeito. Fez aqui, mora com lá. Marcos Vinícius, Codiá.
pular. Vamos. Marcos Vinícius. Parabéns, Martinhos. Obrigado. Vinícius, aqui, ó, por favor. Cada um tem uma história, pessoal. Cada um tem uma história. Obrigada. Tem umas mais tristes. Segundo lugar, garotão, é show de bola. De parabéns, nosso amigo Ramon, lá de Baretama. O pai dele não deu nem comida dos porcos hoje. Parabéns, pra valer a pena. O pai deixou os bacurim lá, ó. Não deu nem comida, mas trouxe o filho, apoiou o esporte, ó aí. Molecão aí, novo. Se salva. Olha o esporte, como é bom. Lá vem o garotão, primeiro lugar. Na cidade de Acopiara, grande corredor, Andrezão. Bem-vindo mais uma vez, garoto. Danado, olha, se faz de morto, ó. Não mexe com ninguém, ó. Não confie no homem que tá lá. Apresentando a nova eleva. Móveis mais barata, quase tudo mobiliada. Graças a Deus. Show! Agora só okay. Desce esse teu banner, ó. Sobe agora, pra cima, vamos. Valeu, meus garotos. Show de bola. Parabéns.